O vídeo mostra os passageiros ainda assustados minutos depois do assalto, que aconteceu em um ônibus que faz a linha Terminal Araguaia, Terminal Garavelo. Um homem tentou roubar R$ 1.500 de uma passageira, mas o motorista conseguiu pedir ajuda através de um botão de segurança que fica dentro do veículo. A confusão generalizada aqui dentro do ônibus, as portas estão fechadas e está mal pintalhada. Mas afinal, como funciona esse sistema que inibiu a ação do criminoso? Para entender melhor, nós viemos até o Terminal Bandeiras, em Goiânia. Eu vou conversar agora com o capitão Caminiche da Polícia Militar para falar dessa integração da PM com a Rede Mob. Capitão, como é que funciona? É um botão que existe dentro do veículo, o motorista aciona em caso de assalto? Esse dispositivo de segurança, que é conhecido como botão de pânico, botão de emergência, ele existe, segundo as informações da Rede Mob, em toda a frota de ônibus da capital. Então, assim que ele é acionado, é emitido um sinal de alerta à central da Rede Mob, bem como ao Copom, que é o Centro de Operações da Polícia Militar. Então, nesse instante, nós tomamos conhecimento e é empenhada uma viatura de imediato para proceder à abordagem do veículo. Capitão, a gente está bem ao lado aqui de ônibus, vamos caminhando até ali para a gente entrar no veículo. Nós não vamos mostrar onde fica esse botão, justamente por questões de segurança do próprio motorista e não atrapalhar o acionamento do dispositivo durante um assalto. Mas a gente vai entrar aqui, vamos acompanhar, capitão, por favor. Esse ônibus circula na capital, diariamente transporta muitos passageiros. Além desse dispositivo, a Polícia Militar trabalha de que forma para evitar crimes em locais como esses, nos terminais e dentro dos próprios coletivos? Sim, com certeza. Nós fazemos operações diariamente, colocamos nossas viaturas em pontos estratégicos, né, espalhados pelos terminais, pelos pontos de ônibus na capital. E também efetuamos prisões com frequência, né, desses criminosos. A partir do momento que o motorista aciona esse botão, quem recebe esse alerta? A própria Polícia Militar? Também, né? Além da Rede Mob, a central deles, chegado esse comunicado, esse sinal de alerta, à Polícia Militar dentro do Copom, onde o policial toma ciência. A partir deste momento, o veículo, o ônibus, é monitorado em tempo real, através de um sistema de GPS, e aí, logo em seguida, a viatura mais próxima vai checar, vai averiguar o que está acontecendo. É mais tranquilidade para os passageiros. Dona Nilva já foi assaltada em um ponto de ônibus. Hoje, se sente mais segura quando usa o transporte público. É mais um motivo para nós andar com mais segurança. Porque estava difícil antigamente a gente andar dentro desses ônibus, né? Porque é uma segurança para a gente, né? Melhor. É mais seguro para a gente que anda, né? Somente idoso, né? Todos nós, né?